Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Tô hoje mais um dia aqui no CSGO.net. Estamos com 900 dólares, 900 bonus points. Pessoal, maratona não acabou, continua amanhã, beleza? Demos uma pausa de 2 dias aí. Só que a maratona continua amanhã, vai ter bastante vídeo pra vocês com os 1 dolinho. O Brick ganhou o primeiro lá, já foi pago. Cara, o temos hoje aqui, cara, Black Friday no CSGO.net. São 48 horas de Black Friday, já passou aí, né? É 24, agora tem mais... Um dia, praticamente, um pouco mais de um dia aí de 50%, cara, bem top, todas as caixas tá muito barata. A semana aí de comida, né, do Burger King e tal. Cara, tá bem insano, tudo baratinho aqui no site. E, cara, vamos lá, Black Friday aqui no CSGO.net, né? Vamos ver aqui o que vem, ó. Cara, 69, quase, quase. Black Friday é sempre fácil de aproveitar aqui no CSGO.net, cara. É só você ter um pouquinho de sorte e não abrir que nem louco. Abre aí, pega seu saldo, abre bastante caixas aqui. E lembrando, né, cara? No off-end pra ganhar o brinde garantido, mais o bônus aí de 40%. E daquele jeito lá você já sai no profitão aí com o brinde e com o bônus. Já começa profitando, beleza? Lembrando que os brindes tá praticamente X2 esse mês aqui, por causa do Natal aí, beleza? Mano, vamos aqui. Vai, temos bônus points. Vamos de Zayu, 5 Zayu, modo rápido, 666. Cara, tá, 148, era melhor quando era do caixa do Fallon, era melhor. Mas não vou reclamar, não vou reclamar. Essa daí já foi 200 dólares, hoje em dia é 8. Como que a Valve matou a SG, né, cara? Pelo amor de Deus, cara, a Valve matou a SG. Podia eles arrumar pra voltar essa skin a subir, né? Faquinha? Aí também não, pô. Aí é horrível. Cara, vamos lá. Vamos 10KFC. 10KFCzinho, 22 dólares. Tem muita skin legal nessa caixa, muita faca. Mas lembra, quando a caixa tem muita skin cara, a chance de vir alguma coisa boa é menor. Então sempre é recomendado abrir aquela caixa mais ou menos ali, tá ligado? Tá vendo? 91. Sempre aquela caixa mais ou menos, que não tem tanta skin cara, que é mais balanceada, é muito mais chance de você tirar o profit. Já dei essa dica várias vezes. Essa daqui, ó, é interessante. Essa daqui é uma caixa interessante, eu gosto dela. O problema é que ela é muito ruim, ela pode dar muito bom ou muito ruim. Tipo agora, deu muito ruim. Vamos lá, estamos tomando prejuizinho aqui. Mas vamos lá, o bônus salva. O bônus sempre salva, cara. O bônus do CSGO.net é isso, é o bônus. O bônus sempre salva, cara. Você só sai no profit, no prejuízo, se você tiver muito azar. Porque além do bônus, já tem um brinde. Ó, ó lá. Tiger Tooth e Ursus. Com 50 dólares ali, 300, 150, dobramos. Dobramos aqui, ó. Easy, easy. Tiger Tooth e Ursus. GG, cara. Tiger Tooth, Ursus. Ursus Tiger Tooth, cara. Dormindo pouco dá nisso, pessoal. Vamos ver aqui. 5. A casinha. Bora lá, 5 a casinha. Só vem 5 lotes aí pra gente. 30 mil dólares. Humilde, humilde, nada demais. Neonor. Cara, essa skin caiu um pouco de preço. Essa skin já foi bem mais cara, né? Sem... perdemos. Prejuízo. Cara, 32, não, vai, bora 5. Não, cara, não, não, hoje não tivemos tanta sorte, mas também não foi ruim, estamos no profit. Ali tirando bônus por quase certeza, quer ver? Vamos ver ali. Vamos confirmar. Tá, 808, estamos no profit tirando bônus ali, começamos com 900, 680 ali, mais 40%, estamos no profit. Cara, ó... Tá legal, Black Friday aqui no CSGO.net. Tem a caixinha da Black Friday, vou trazer um vídeo só testando ela. Cara, tá interessante. Black Friday sempre é muito bom aqui, desculpa lá dos cachorros. É sempre muito bom aqui, cara. E é muito fácil de se aproveitar. Muito evento, muita coisa acontecendo aí, cara. Muito brinde aí. E bora lá, pessoal. Lembrando, remessa de brindes a partir do dia 20 aí. Vai ter a remessa de brinde especial aí pra todo mundo que depositar 9, 10 friends aí. Vão ser brindes super melhorados, vai ter sorteio, vai ter bastante coisa como no Natal aí. Então esse mês você ganha quase 3 vezes aí, beleza? É isso, então valeu, bora lá pra Black Friday. 9 friends, 10 friends, é nóis, valeu.